cidade torna a fotografia mais popular. Então, possibilita que as pessoas fotografem qualquer motivo, qualquer coisa. Eu fui agora no Braçaí, aquela exposição, está maravilhosa. Acho que foi a exposição mais legal de fotografia que eu fui, aqui, lá no Hotel de Ville. E o cara fotografava 1931, 32, então assim, o que você fotografaria nessa época? Então ele fotografava tudo. Então o que que era? Uma mulher fazendo compra na feira, um trem na rodoviária, na estação. Então ele fotografava tudo, cara. Era muito legal. Então não existia uma coisa assim, uma coisa taxada, tipo, ah, você é fotógrafo fashion, você é fotógrafo de produto, você é fotógrafo de gente, você é fotógrafo de, sei lá, de natureza. Então assim, o cara, nessa época, o que era fotografia? Fotografar alguma coisa, uma cena cotidiana. Então, isso hoje torna a fotografia mais contemporânea, mais atual. Então isso é o que mais me agrada. O tema agora é conseguir fotografar uma cena de cotidiano, o que acontece no dia a dia das pessoas, na rua, em qualquer lugar, é o que mais me agrada hoje para fazer. Assim, o que eu corro atrás disso, que eu vou correr daqui para frente. É uma cena normal que todo mundo pode ver, mas que ela fica registrada ali. Hoje a fotografia é muito importante, as pessoas se comunicam através da fotografia, do tipo, comprei sua caneta, manda uma fotinha da caneta em cima da mesa, ou, o que você acha desse vestido, manda uma foto. Então hoje é muito fácil, a fotografia hoje, ela está substituindo palavras, né? Na verdade a imagem sempre substitui, mas tá assim, então tá super fácil. Ultimamente é conseguir fazer a luz que existe, a available light que chama, né? A luz existente. Acho que é a mais interessante, saber observar o que está acontecendo e fotografar a luz exatamente igual estava. Como a fotografia hoje é a arte do século, acho que a fotografia, né? Porque devido à facilidade de obter imagens, hoje capturar a imagem, a fotografia é fácil. Hoje é difícil ter um pintor igual na época do Renascimento, que exigia técnica, tinta, estudo. E a fotografia hoje não exige nada disso, porque o cara compra uma câmera, faz qualquer coisa e pode vender como arte. Eu aprecio isso, é legal, ele tem que ter uma linha. Mas a fotografia é o meio mais rápido, o mais fácil de fazer arte hoje, com imagem e a fotografia, ao meu ver. Então, hoje é difícil fazer uma fotografia boa, porque existem muitas imagens no mundo. Mas eu acho que a imagem tem que ter um pouco de humor, um pouco de sorte, então para ficar boa, entendeu? A hora certinha do clique. E eu acredito que não tem que ter muitas tentativas, não. Eu acho que se você tentar muito achar a foto, talvez ela não fique tão boa. Você fez a foto, ela aconteceu. Apareceu um cara passando, uma pessoa andando e tal. Ou
sobrepôs uma cena na outra assim, criou um clima, é a fotografia boa, é difícil. Mas acho que é boa por esse lado.